Vamos fazer um vídeo nós dois? Por que não? Falando da nossa casa. Pra passar quando a gente casar. Então. Nossa, eu de pijama. Ah, de pijama, gostosona. Ah, não. Já não vai passar não. Não. Você vai ver, como foi esse vídeo. Para, vai ver. Érica, tô aqui pra te falar. Aí do telão, o nosso casamento. Nossa. Hoje é um dia qualquer que eu fui contemplada. Tem data marcada. Hoje foi também um dia muito especial pra nós dois, que eu tô ligando. Não é não? Lógico. E queria te falar que eu te amo muito. Não importa o que acontecer, eu vou estar sempre com você, com dinheiro ou sem, com fama ou sem. Porque eu sei que você gosta do Daniel, entendeu? Isso, bom que você sabe. Bom que eu sei? Uhum. Eu gosto desse negro aqui. Qual negro? Esse negro preto aqui. Então, tá bom, mano. Dá um beijo. Dá um beijo, só. Você é muito engraçado. Tchau, beijo. Feliz casamento.